Fala galera, beleza? Aqui é o Marcos do canal Android Game Fan. E não, você não está no canal errado. Eu estou invadindo aqui a área do Jeff Oliver para convidar você a conhecer o meu canal. Nosso canal tem um pouco mais de um ano no YouTube e é um dos maiores de Heroes Evolved. Porém, agora estou me aventurando no Vainglory, estou trazendo vídeos e eu peço que você se inscreva aí. E também, por favor, ative o sino para não perder nenhuma novidade. São pelo menos 3 vídeos por dia e 5 lives por semana, normalmente à noite. Então é isso, muito obrigado pela sua atenção. Obrigado também ao Jeff aí, nosso parceiro, por ter cedido esse espaço no canal. Eu vou ficando por aqui, deixa o like no vídeo e falo. Hey, meu nome é Jeff Oliver e seja muito bem-vindo para mais um vídeo aqui no canal. Galera, seguinte, dessa vez trago mais uma gameplay ranqueada em busca do Vainglorious, pai. Vamos ver se dessa vez ele sai. No último vídeo, acabei ganhando apenas 2 pontos. Essa aqui é a terceira gravação de hoje. As outras duas já saíram no canal, vocês já viram no decorrer dessa semana. E vamos agora para a terceira. Eu só vou parar de gravar hoje quando conseguir o Rank Vainglorious. Então, todos os vídeos gravados hoje vai sair essa semana, não sei nem que dia. Mas antes de tudo, ganca seu like aí no início desse vídeo. Cara, isso me incentiva demais a dar continuidade a esse meu trabalho. Eu não ganho dinheiro quando você me dá joinha. Eu ganho incentivo para continuar trabalhando. Então vamos tentar manter 1000 joinhas em cada vídeo aqui do canal. Isso aí é incentivo de sobra para que eu possa dar sempre continuidade ao meu trabalho, nunca desanimar e continuar produzindo vídeos aqui para vocês no YouTube. Sem muita enrolação, vamos direto para o modo draft. Vamos pro jogo. Isso aí, molecada, já estamos no draft mais uma vez. Vamos dar ban aqui. E deixa eu ver em quem, cara. Eu acho que eu vou dar ban na Sky mais uma vez. Vamos banir ela. Não tenho certeza como ela tá ainda, porque nossa equipe não testou e ainda não enfrentamos. Mas só pra garantir, vamos dar um ban na Sky e vamos aguardar e ver quais serão os heróis escolhidos pelo adversário. Agora o primeiro ban foi no Ardan. E vou pegar a Lore de cara aqui. Não vou deixar ela aberta pro adversário, não. Tá realmente muito forte. Ah, Jeff, mas você já gravou com ela. Eu sei, cara, mas eu tô amando essa heroína. Tô jogando bem com ela. Então quero jogar mais uma vez. Vamos ver o que é que dá. E a resposta do adversário foi a Lyra ali, que tá sendo uma heroína muito utilizada nessa atualização. Tô curioso agora pra saber qual vai ser o lane aí pra combar com a Lyra. Vamos dar uma guardada aí e ver, porque falta só 5 segundos. Tá aí, o Vox foi a escolha do adversário. A resposta ali provavelmente será um Idris ali do Vitor. Estou com o Vitor e o Ciumento mais uma vez. Como vocês sabem, tô rushando agora para ver se esse rank sai ou não sai, pai. Vamos lá, vamos aguardar. Baron, será? Bom, uma boa opção. Se garantir, bora, pai. Tá indeciso, acabou pegando um Baron no último segundo ali. Cara, eu realmente não gosto quando alguém escolhe um herói assim com muita decisão, cara. Ele vai muito seguro na partida, acaba escolhendo no susto e pode se arrepender. Mas vamos ver aí se o Vitor vai ter um bom desempenho com o Baron nessa partida. E o Ciumento ali já puxou uma alfa para esse jogo. Agora, bora ver qual será o lane, o jungle do adversário, cara. Ele tem muitas escolhas aí em aberto ainda. Vamos ver qual será ela. 7 segundos, 6, 5. Eita, vai cancelar o draft. Cancela não, tio. 2 segundos. Faltando 2 segundos ali, ele escolheu o Taka, cara. Bora lá, bora lá. Vamos pro jogo. Vai ser um Taka CP, um Vox WP. Só vamos, vamos em busca dessa vitória. Essa é a partida do Vainglorious. Claro, se o adversário tiver o mesmo rank que nossa equipe. Esses são os jogadores e heróis que irão participar dessa partida ranqueada. E sai, molecada, sem muita enrolação. Vamos puxar aqui o coração que é de lei e um contrato amarelo também. Bora pro jogo. O Baron ali recomendou, o Vitor recomendou. É um Candy, mas acabei puxando uma mina mesmo nesse início de jogo. Eu acho que ele queria esse Candy porque ele não vai pra lane. Ou quer dizer, ele não vai pra jungle. Vou até sinalizar pra ver se ele vai pra jungle. Talvez está esquecido. Não, ele quer ir pra lane mesmo, começar farmando lá na frente. Não quer perder nenhum farm. Então vamos ficar por aqui, cara. Vou pegar aqui esse farm com o Ciumento. Então vou descer aqui junto com ele pra pegar essa experiência. Já coloquei aquela mina ali pra evitar avanço do adversário, evitar surpresas. O risco disso aqui
é que o adversário pode até pegar a front ali da nossa jungle e pegar também o minion do meio. Então isso é um pouquinho complicado. Espero que ele não tenha puxado ainda o minion do meio. Não puxou, tá puxando agora. Bora tentar roubar, esperar o momento certo aqui. Espera, seu momento, não vai ainda. Ele já foi, cara, deixava. Excelente, ficou pra nossa equipe, ficou pra Alpha, tá agressivando em cima do Taka. Eita, rapaz, o Vox desceu, então corre, fio. Corre, calma aí, calma, vem devagar, tio. Vem devagar. Sério que não pegou no Taka, cara, aquilo ali? Achei que tinha pegado, tio. Excelente, Baron chegou por aqui. Ótimo, Alpha, conseguiu a primeira eliminação do jogo. Então é First Blood pra nossa equipe. Primeira eliminação, como vocês sabem, garante ali já uma pequena vantagem de ouro. Agora eu vou ficar junto aqui com o Baron pra conseguir um pouquinho mais de ouro. Ah, sério que eu errei esse daí? Fui muito infantil, hein? Bora pegar um pouquinho no pé desse Vox aí. Não vamos deixar ele crescer no jogo, não. Isso aí. Agora sim, acertei bonito. Dá pra eliminar, hein, tio? Dá pra eliminar. Excelente. Acabei roubando ali, mas beleza. Cuidado, cuidado, Baron. Tá ótimo, ele já recuperou ali parte da vida. Vamos comprar alguma coisa aqui, uma botinha e dar início à fonte. Começar com um escudo aqui. Vai vir esse taca bruto pra cima e também algumas minas. Vou posicionar umas minas no início desse jogo. Depois vou comprar alguns flares aí pra garantir melhor visão pra nossa equipe. Bora pro jogo, cara, bora pro jogo. Não podemos deixar esse Vox crescer. Tenho que atrapalhar a vida dele. O Baron já tá indo pra base. Enquanto isso, eu vou pegar no pé desse Vox, cara. Vamos tentar complicar a situação dele, jogar a poça aqui nos meus pés, para que eu possa causar um dano a mais ali. Bom, acho que o dano foi de igual para igual. E não faz isso não, ciumento. Rapaz, aí complica um pouquinho. Não, tio, não. O ciumento acabou eliminando ali, não me lembro se foi o doleiro ali, ele acabou eliminando o adversário que tava caído no jogo, tava parado, cara. Isso não vale, cara. Isso não quer dizer... Pode fazer? Pode, né, cara? O jogo não proíbe, mas é fair play, né, cara? Tem que dar um jogo limpo aí. Tem que jogar de forma limpa. Vitória, se não for limpa, não vale muito a pena, cara. Mas vamos lá. Espero que o Taka volte pra não prejudicar tanto assim a equipe dele, que ele possa se recuperar. Eu espero que o jogo seja difícil. Ih, rapaz! Lá ele eliminou o Baron. Cuidado, Baron. Pode dar esse mole não, tio. Eu sei, eu não vou farmar sua lane não, cara. Mas não teve jeito, os minions já tá aqui debaixo da torre. Você só renasceu agora. Se eu não farmasse, a torre que ia farmar. Ela até conseguiu ali dois farms já. Eu só tô farmando aqui porque não tem jeito. Ah, acabei perdendo mais outro. Tive que puxar esses farms aqui. 4 minutos de jogo, estamos vencendo de 3-1. Taka iniciou ali com a build WP, mas ele já tá puxando o cristal. Foi apenas para ter um início de jogo ali um pouquinho mais agressivo. E agora, provavelmente, quando chegar ali no finalzinho do jogo, mid-game, ele já vai começar a vender aqueles itens WP para fazer apenas CP. Vamos ficar aqui na lane até o Baron avançar. Vamos ver se o Vitor se recupera na partida. Não está sendo uma das melhores partidas dele até aqui. Mas vamos lá, cara. É só o início do jogo. Cuidado, Alpha. Lyra e Vox desceu por aí, hein? Vai dar de frente com eles. Bom, Lyra tá aqui. Bom, Alpha tá lá embaixo, então Vox não tá por aqui não, tio. Realmente não está aqui. Alpha conseguiu garantir ali aquele minion da mid jungle do adversário. Não vale a pena agora puxar essa gold, então vamos só colocar aquela mina ali, tá beleza. Bora lá, vamos focar esse objetivo. O Taka ainda não voltou, pelo que parece. Meu Deus do céu, olha o dano que o Fact está causando ali no Baron, cara. Quase que ele consegue a eliminação. Consegui eliminá-lo ali, ele tava com a vida bem baixa, então acertei apenas um hit do ataque básico. Consegui a eliminação, mas quase que ele consegue eliminar o Baron, cara, foi complicado. Tem que tomar um pouco mais de cuidado, hein. Parece que até agora o Taka não voltou, cara. Isso é triste, porque eu queria uma partida um pouquinho mais complicada, mais difícil, mais suada. É a partida do Vainglorious, cara, não quero que seja tão fácil assim, então espero... Que eles não deem desertor aí, que eles não desistam da partida agora. Espero que o Taka volte antes dos 6 minutos de jogo, que aí não vai ter esse prejuízo tão enorme assim. Claro que uma torre caiu por conta do Taka ter
caído do jogo por um bom tempo ali, mas espero que ele volte o mais rápido possível. Vi que o Volk está farmando ali na jungle, na back jungle. Não sei se ele tá farmando com o Taka, vamos aguardar para ver se o Taka voltou ou não, porque já são 6 minutos de jogo. Até agora não vi ele no mapa. Bom, Lyra tá por aqui. Tem uma mina nossa posicionada ali, então tenho essa noção. É, parece que o Taka não voltou ainda, cara. Isso aí, já tem uma ultimate, vamos iniciar essa gold mine. Não podemos deixar o adversário roubar, vamos pegar ela aqui. Tem uns 5 flares aqui, então tá tranquilo. Eu sei que a Lyra tem visão. Vamos jogar ali pra ver se ela tá por ali ainda. Tá, ela quer roubar. Ih, conseguiu roubar, cara. Tá de brincadeira, cara. Tá de brincadeira. Ela conseguiu roubar, cara. Conseguiu roubar. Essa primeira skill dela ali é ótima pra roubar objetivos, cara. Vamos ver se o minion aqui da mid jungle já renasceu. Não, não renasceu. Vou junto com a Alpha aqui pra back. Acredito que o Vox tá por aqui. Ele tá sim. Tá farmando. Vamos pegar essa Lyra. Vamos lá. Isso aí. O herói inimigo voltou a partida, cara. Agora eu fiquei feliz. Ainda bem que ele voltou pro jogo, cara. Eita, rapaz. Cuidado, Alpha. Boa, moleque. Ih, olha, o Taka tá ali já invisível, rapá. O dano que a Alpha causou foi muito bom, mas ela não conseguiu eliminar ninguém. E agora temos que fugir. O Taka tá vindo pistola ali, mas consegui parar o Vox. Eita, rapaz, olha o dano. Se não fosse esse salto do Baron ali, ele poderia ter sido eliminado. Agora temos que tomar cuidado. Levamos ali 2 objetivos. Foi o prejuízo por conta do Taka, mas infelizmente a culpa não é minha pelo adversário ter caído, cara. Se fosse por minha opção, o adversário, ninguém caía do jogo pra gente sempre ter um jogo limpo. É como o desafio Vainglory, cara. Eu não posso me responsabilizar por quem cai. Então, infelizmente, isso acontece. Um deles caiu. Acabamos levando 2 objetivos. E isso pode sim custar o jogo pra eles. Porque tivemos um early game bem melhor por conta disso. Só que o Vox é um herói absurdamente forte no late game. E pelo que eu vi ali, ele já tá com dano forte, cara. Não dá pra subestimar não, tem que tomar muito cuidado. Vai ser complicado salvar a vida do Baron desse Vox, que tá forte, cara. Já tá forte no início do jogo. Imagina agora com um Taka ali junto dele. No final do jogo também ele fica forte. Então já fechei esse Atlas exatamente por isso e peguei um pouco mais de visão pra esse Taka. Não temos minas no jogo. Mas aí é só a equipe andar junto, cara. Não andar sozinho que não tem erro. Eu vou estar sempre cedendo visão. O Vox tá por ali, não temos noção do Taka, tá? Ele pode estar até aqui no mato com a gente. Ó, e tá mesmo, rapaz, sacana. Tirou metade da vida do Baron, menino. Eita, deu ruim pro Baron, tive que utilizar a fonte. Agora pra salvar ele tá difícil. Tô usando tudo que eu tenho. Não consegui salvar o Baron, porém a Alpha conseguiu eliminar logo em seguida ali. Eu usei tudo que eu tinha, tio. Só não usei mesmo o Atlas. Olha, rapaz, a raposa tá por aqui, hein. Tá meia bruta ela. Consegui aplicar o stun e tá aí. Consegui a eliminação. Aproveitei o portal da Lyra aqui pra cercá-la. Acabou que esse portal dela me ajudou, cara. Excelente. Eu acho que vamos conseguir eliminar. Ih, rapaz. Não, não. Dá, dá. Tô quase com a energia suficiente pra usar a segunda skill mais uma vez. Nem precisou. Tá aí mais uma eliminação. Essa TF aí foi favorável pra nossa equipe. Eu acho que só não deu bom para a equipe adversária, porque primeiro o Taka foi sozinho e só depois o Vox foi junto. Se eles tivessem dado um hard engage ali em cima do Baron, eles teriam levado a melhor na CTF, sem dúvida alguma. Eu acho que a única forma deles conseguirem uma recuperação é assim. Bora para cima desse Vox aí, que ele tá bruto, cara. Olha isso, véi! Ah não, elimina ele, pelo amor de Deus. Tá aí. O cara tava sozinho contra 3, tem que parar, tem que parar. Acho que só tá faltando isso pra eles. Agora o Vox ficou no pick-off ali, foi eliminado porque tava sozinho. Ele acabou sendo eliminado por culpa só dele. Ele jogou bem, tava contra 3 adversários, mas ele não é um deus imortal pra jogar contra 3 e sair vivo, cara. Se ele tivesse com sua equipe ali, como eles já estão no prejuízo por um aliado ter caído, demorou um pouquinho, conseguimos 2 objetivos, agora eles têm que fazer tudo que manda o figurino, cara. Tem que jogar certinho aí. Tem que jogar em equipe pra conseguir
pressionar a nossa equipe, porque se continuar assim a vitória está na nossa mão. É 8-2, estamos montando aí um snowball bacana, temos vantagem em tudo, objetivo, ouro, eliminações, tudo, pai. Eu já consegui 3 dessas eliminações, já consegui bastante, cara. Tomar cuidado aqui, deixa eu me ver. 300 de ouro apenas, não dá pra comprar nada. Gastei um flare, vamos comprar outro. Não posso ficar sem visão não, pai. Vamos ceder visão pra nossa equipe a todo momento. 11 minutos e meio de jogo. Vamos ver se termina aqui. Não tem. E olha só, lá era sozinha. Aí não, né, cara? Aí vocês entregam um jogo fácil, cara. Entrega um jogo fácil. Não vai fugir, Lyra. Ó, bloqueou aí. Respeitei, hein, fi. Precisava acertar essa aí também, porque depois desse mole de ter ficado sozinha lá na lane, quase foi eliminado. Tem que tomar cuidado com esses pick-ups aí. O meio do Baron ali não acertou. Mas minha equipe quer agressivar, então vamos. Vamos levar essa sentinela e bora pra cima do adversário, tio. O Taka tá por aqui ainda. Excelente. Eu não usei meu ultimate agora, não vi necessidade pra isso. Tá lá. Tá lá, tá lá. Vamos descer junto ali pra jungle. Vamos tentar eliminar esse Taka. Excelente, excelente, excelente. Cuidado, Baron. Quase foi eliminado pelo Minion, mas ele já utilizou a poção. Vamos puxar essa gold aqui. Mais uma vez, eles iniciaram muito mal. E eles estavam sem a fonte. Eles estavam. A Lyra estava sozinha no início. Aí já começou errado por isso, por conta do pick-off. Depois eles, quando desceram ali pra jungle, eles já não tinham mais a fonte que a Lyra teve que usar pra salvar a própria vida. Então a TF dele já estava desfavorável. É, o que eu tô falando no decorrer da partida não é pra julgar a equipe adversária, os erros deles, nem nada do tipo. Eu só quero trazer informações, mais informações pra quem tá assistindo, mostrando os erros da minha equipe, da equipe adversária. Se nossa equipe tomar um ace aqui, eu vou comentar, porque isso tá sendo algo cobrado por vocês. Vocês querem que eu frise mais isso aí, informe, ó, isso aqui foi um erro, isso aqui foi um acerto, pra que vocês possam aprender um pouco mais. Então sempre que o adversário ou minha equipe acabar errando em algo, eu irei mencionar isso para que todos fiquem cientes e acabem aprendendo. Tem coisa melhor que aprender com o erro dos outros, cara? Não tem, cara. Não é você que tá errando mesmo, então vê o outro errando, já vai aprendendo. Ó, agora quem errou foi minha equipe. Eles ficaram sozinhos ali sem um suporte, não esperaram o meu avanço e acabaram os dois sendo eliminados. Ah não, Cimento, que é isso? Pediu visão, mas a culpa não foi minha, cara. Vocês estavam sozinhos sem um suporte, sem necessidade algum. A Goldmine não estava cheia ali, não tinha risco deles puxarem a Goldmine. 13 minutos de jogo, não tinha Kraken. Vocês tinham que ficar aqui, ó, protegendo essa torre. Minha equipe acabou errando demais agora. E eu tenho que falar sim isso, eles acabaram errando. Era pra ter ficado junto, cara. Não tinha por que eles ficarem passeando por ali com os três adversários. Começando a ficar fortes agora, se recuperando na partida. Já tá chegando late game. Ou melhor, já tá. 14 minutos. O Vox já conseguiu ali uma boa quantidade de farm. Já conseguiu bons itens. Então tem que tomar cuidado. Tem que andar junto. Não é porque que nossa equipe tá ganhando que vocês vão ganhar essa parada sem suporte não, rapá. Confia no suporte. Ó, aqui eu não tô deixando a minha equipe sem visão. Enquanto eles estiverem perto, eu sempre estarei cedendo visão onde é necessário. Olha só, a equipe adversária toda em peso ali. A Alpha tava muito avançada, mal posicionada. Agora partiu para cima do Vox com tudo. Não utilizou sua ultimate. Essa TF, olha esse dano que o Baron causou agora, hein? Está complicado, é melhor tomar cuidado. Eu sei que você causou um dano legal, mas vai ficar 3 contra 2. É melhor dar um R4 aí para não cometer nenhum erro. Eu quero ganhar esse negócio aqui, pai. Não tem essa não. Ou melhor, eu vou ganhar isso aqui. Isso aí, molecada, 15 minutos de jogo e a Kraken já está em House on Fold, pai. Bora lá, vou aguardar um pouquinho aqui, só ceder um pouco de visão. Meus aliados estão farmando ali na jungle. E peraí, fi, depois eu te respondo. Agora eu tô gravando, tio. Agora eu tô jogando rank, pai. Não estou pronto, ok. O Baron ali sinalizou que não tá pronto, vou só acender uma visão. Cuidado, cuidado, Alpha. Cuidado, tio. Agora vamos ter que ir, né? Usei essa ultimate aqui na Alpha, porque ela tá fazendo a frontline. Excelente, excelente. Excelente. Vou usar essa fonte aqui pra já ajudar essa Alpha. Ih, não deu não, ela usou o portal ali, mas a equipe adversária acabou se rendendo depois dessa TF, porque iríamos conseguir agora a Kraken, e aí não ia dar mais para os adversários.
tá aí, vitória para nossa equipe. Esse foi um jogo complicado. Foi um jogo onde teve muitos erros de ambos os lados. Vamos dar aqui joinha para todo mundo, beleza. Mas foi um jogo realmente muito tenso. Essas foram as builds utilizadas nesse jogo. Mas é assim mesmo, acaba acontecendo. Perdoe aí a equipe adversária pela falta de farplay da minha equipe ali no início do jogo. Infelizmente eu não domino as ações de outros jogadores. Eu só sou o responsável pelas minhas. Então essas aqui foram as builds utilizadas nesse jogo. Agora vamos dar uma conferida se conseguir ou não chegar ao nível 10, cara. Vamos ver se a gente conseguiu aqui depois dessa vitória de muitos erros e muitos acertos. E vamos lá dar uma conferida. E tá aí, molecada. Conseguimos chegar ao rank 10, finalmente, depois de muita luta. Tá aí, no dia que eu aprendi a jogar de Baron. Vitor, realmente eu suei pra te proteger nessa partida, cara. Foi tenso, o Vox jogou demais. Jogou fino. Então é isso, jovens. Muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Agora vamos em busca do Rank Vainglórias Prata. Então é isso, jovens. Não se esqueça de avaliar esse vídeo. Ganca seu like aqui abaixo. Se for novo no canal, inscreva-se e ative as notificações para ser notificado sempre que tiver vídeo novo. Até a próxima e nos vemos em House Unfold. Tchau!